O trabalho que a gente tem hoje aqui é um trabalho de suporte para que as comunidades indígenas possam se apropriar de novas linguagens que somam dentro do movimento. Vamos esquecer esses caras aí que só vem para falar mal de nós e vamos falar do nosso jeito. Agora, para isso, a gente tem que se envolver. Principalmente, primeiro de tudo, conhecer a nossa comunidade, mapear ela na nossa cabeça. O que é cyberativismo? O que é etnojornalismo? Nós temos a nossa mídia própria. Nós podemos contar a nossa história da nossa forma. Meu nome é Jaguatirica e eu sou da aldeia Guarani Tabatã, do Pinambá de Olivença. Eu acho que essas oficinas vão me ajudar, não só a mim, mas como todo o povo da aldeia. A gente faz o vídeo, monta imagem, tudo isso a gente faz aqui. E é do nosso jeito. Se a gente quer montar uma imagem nossa, a gente monta. Se a gente quer montar uma imagem da nossa aldeia, a gente monta. Ser índio pra mim é forte, tá no sangue, passa por muita luta, mas no final dá tudo certo. Alca Digital, para mim, é neste momento que a gente está fazendo uma aventura, uma experiência, um descobrir tanto as possibilidades de como construir relação com a comunidade Tupinambá, como para entender também quais são os rumos que a Chideguá está abrindo para o futuro. A gente já tem 10 anos de instituição, mas cada ano que passa a gente está mais consciente e, ao mesmo tempo, entusiasmado com essa assemblagem das tecnologias e a transformação social. A gente vem trabalhando há muito tempo sobre a apropriação das tecnologias para a transformação social, mas sempre a gente descobre algo novo. E com a Oca Digital foi esse lado artístico, esse lado de que a gestão do projeto podia ser feita também pela participação protagonista dos jovens, fazendo principalmente, acho que, a promoção da cultura da paz. Lutamos todos juntos, temos como vencer. Viemos nessa luta.